Quem aqui, ativamente, hoje, entende que tem um propósito? Que está perseguindo esse propósito? Pouquíssimas pessoas. Quem aqui acha que vive uma vida no automático? Eu também. Nossa. Use a sua definição de vida no automático. Acordar, comer e trabalhar, volta para casa. Então, não sei se vocês perceberam, mas é como se as coisas fossem opostas. Você tem propósito de um lado, você tem o exercer quem você é de fato e esse envolvimento com uma vida no automático. Então, deixa eu contar uma historinha para vocês. Em 2000, eu perdi o emprego. Eu passei 3 anos desempregado. Mas não é uma história triste, é uma história feliz. Porque por causa desse desemprego, eu entrei em depressão, mas eu consegui vencer a depressão. E como é que eu venci a depressão? Eu acho que é necessário terapia e medicação. Só que eu comecei a me perguntar como é que eu faço para manter a depressão afastada. E foi aí que a pergunta veio à tona. Será que eu não estou faltando um pouco de propósito na minha vida? Será que eu não estou vivendo essa vida no automático e isso está me levando para a depressão? Então, foi exatamente o que eu descobri. E aí, na cerca de mais ou menos um mês atrás, eu fiz uma enquete na internet. Eu perguntei às pessoas o que é que as pessoas achavam que era propósito e se elas estavam perseguindo esse propósito. Eu recebi, assim, uma quantidade enorme de respostas, mas o que foi mais curioso foi que as pessoas têm a sua própria interpretação do que é propósito. Não existe uma regra, não existe uma forma de você chegar ao seu propósito, não existe uma regra para você ter, não existe uma pasteurização de propósito. É muito, muito difícil você encontrar pessoas, nós somos todos diferentes, que tenham propósitos parecidos. Então eu recebi respostas totalmente diferentes, isso é muito curioso. Porque alguém aqui quer arriscar dizer o que é propósito para você? Quem quer arriscar? Sentido? Quem falou? Sentido. Sentido da vida? É mais amplo, né? De ambições, de caminhar, de ida, de chegada, de objetivo. Não é só vida, né? Mais amplo. Mais amplo. Perfeito. Quem mais arrisca? O quê? Um sentido existencial. Quem mais? Vamos lá, gente. Senão eu faço vocês levantarem e pular. Vamos falar. Quem mais arrisca? Gente, é o seguinte. Você pode dizer, vocês podem, então, inferir que propósito, de alguma forma, é o norte. E isso, também, de outra forma, orienta a vida. Correto? Beleza. Então, é exatamente o que é o propósito. O propósito é aquilo que te motiva, é aquilo que te faz sair da cama todos os dias. Então, eu quando descobri o meu propósito, que está muito ligado ao bem-estar e a ajudar as pessoas, a minha vida foi transformada. Eu deixei de ter crise de depressão, deixei de fazer terapia e deixei a medicação de lado. Então, veja como é importante você ter algo que te impulsiona, algo que faz você seguir adiante. Então, eu quero colocar para vocês esse gráfico. Alguém já viu esse gráfico na vida? Quem já viu esse gráfico? Vocês provavelmente conheceram esse gráfico como uma coisa chamada Ikigai. Quem já ouviu falar em Ikigai? Ikigai. Ikigai é uma filosofia de vida japonesa que foi evidenciada na mídia em 2013 e 2014. Sabe por quê? Porque um pesquisador descobriu que nas regiões onde o Ikigai é exercido, onde essa filosofia japonesa de propósito é exercida, são os lugares do mundo onde as pessoas vivem mais. Então é muito comum as pessoas viverem acima de 100 anos. Então, o Ikigai nada mais é do que uma filosofia de vida focada em propósito. E detalhe, propósito altruísta, propósito para fora, para ajudar os outros,
ajudar os sistemas ao qual você pertence. Isso é muito importante. E em seguida, eu coloco um contraste. A principal característica da vida no automático. Isso aqui é muito conhecido de todos aqui na sala. É você acordar, comer, trabalhar, e aí você ganha dinheiro, volta para casa, beijo na família e, enfim, dorme. E aí você repete na segunda, hã? Dorme, dorme. Eventualmente, é quando dá. Então, e aí você faz isso na segunda, você faz isso na terça, você faz isso na quarta, e você faz isso na quinta, e na sexta, e aí quando chega no fim da sexta, você diz, acertou! Então é a esbórnia do fim de semana, que é uma fuga. Uma fuga de quê? Da vida no automático. Então quando você tem isso aqui, e isso aqui serve a um propósito, você se distancia do seu real propósito. Porque a vida no automático, ela tem uma intenção. Ela coisifica as pessoas. Vocês já viram essa expressão? Eu adoro essa expressão, porque ela traduz muito bem o que nós vivemos na sociedade moderna. Nós trabalhamos ativamente para virarmos coisas comercializáveis, transacionáveis. Então, quando você posta, você não necessariamente você, mas enfim, quando as pessoas postam a sua vida maravilhosa nas redes sociais, você está criando uma imagem, um fomento ao ego da sua vida no automático para você se vender, aquela imagem ser vendida para outras pessoas que compram o seu produto, que é você. Está fazendo sentido? E aí a gente exerce isso com uma força muito grande. As redes sociais, elas têm essa característica. Na verdade, a rede social não tem essa característica. Ela é usada com essa característica de forma muito ostensiva. Então, eu quero colocar uma proposição para vocês. Preste atenção nessa barrinha. Depois de estudar 18 anos propósito, eu cheguei a uma conclusão. É como se você tivesse uma reta. De um lado você tem o ego. E do outro lado você tem o propósito. E eu vou explicar para vocês como é que funciona isso. Mas de uma forma simplista, o ego é voltado para si. É o resultado da vida no automático, é o resultado dessa coisificação. Ela está ligada ao material, distancia você do social, distancia você das pessoas e do contato com as pessoas. Você se isola em busca de conquistar cada vez mais coisas materiais e poder para si. A partir do momento que você persegue um propósito, você distancia desse ego e você começa a voltar para fora. Você começa a fomentar uma coisa chamada altruísmo. E, gente, eu vou explicar para vocês, isso não acontece à toa. Isso não acontece porque é bonitinho. Tem uma razão científica para isso acontecer. Agora, o que talvez vocês não no momento inicial não entendam muito bem é o caminho é a empatia. Porque a empatia é uma coisa social. E é isso que a gente vai ver agora. Primeira coisa que eu quero, primeiro degrau que eu quero colocar para vocês é a comunicação. A comunicação, ela é a base da sintonia entre dois seres humanos ou mais seres humanos. Quando é que a comunicação é efetiva, os cérebros entram em sincronismo, em sintonia. Então, o que está acontecendo aqui é que as nossas mentes estão, de certa forma, entrando em sintonia. Partindo do princípio que vocês estão gostando e entendendo o que eu estou falando. Entende? Então, o primeiro passo é uma comunicação efetiva. E a partir do momento que você tem uma comunicação efetiva, acontece a segunda coisa. Você começa a estabelecer rapport. Rapport é quando você... A sintonia da comunicação, ela parte para a sintonia de outros elementos. Não sei se vocês já perceberam. Quem conhece o conceito de rapport aqui? Vocês já perceberam que quando você está conversando com uma pessoa que você gosta, a tendência é você se movimentar e se comportar de forma semelhante? Existe um espelhamento natural. Você, de repente, cruza os braços, você fica com a mesma posição corporal, enfim. Esse é o segundo passo. É o aumento desse sincronismo entre dois ou mais seres humanos. E o terceiro passo, qual é?
É a empatia. A empatia, ela é uma bússola moral. Ela é a base da justiça. Sabe por quê? Quem arrisca? Qual é a diferença do rapó para a empatia? É se colocar no lugar do outro. E quando é que isso começa a acontecer? Arrisca de novo. Começou a perceber um movimento de dentro para fora. A grande diferença para a empatia é que aqui a gente começa a ter emoção. A gente começa a identificar o que o outro sente. E a partir do momento que existe essa sintonia, e aí eu vou fazer um comentário mais tarde, que essa identificação ela pode não ser necessariamente positiva, mas como você, quando você começa a entender o que o outro sente, existe essa sintonia, aparece o senso de justiça, porque o que você quer para você de bom, você passa a querer para a pessoa com a qual você tem empatia. Agora, por que isso não necessariamente é bom 100% das vezes? Porque quando você se identifica com a emoção da pessoa, se a pessoa ficar triste, você vai ficar triste. Então você tem que tomar cuidado com isso. E acontece também um outro efeito colateral. Quando você tem empatia por uma pessoa e essa pessoa é vítima de uma agressão, o que, é que você vai fazer? Você vai para uma partida. Você vai partir para cima. Entendeu? Então isso é um efeito colateral natural de você ter empatia por alguém. Mas você tem que tomar cuidado quando essa identificação ela passa a ser alta demais. Tá? Então, outra coisa que eu acho que é fundamental e é a base do meu argumento é que nós, como seres humanos, temos alguns mecanismos que fizeram a gente sobreviver milhares, centenas de milhares, evoluir milhões de anos. Primeiro, conservação de energia. O nosso corpo ele é programado para conservar energia. É por isso que quando você vai na academia... Eu estou há 9 meses sem ir para academia, vergonha. Mas enfim, por isso que quando você vai na academia, você está morto de dor no dia seguinte. Porque o seu corpo ele é programado para conservar energia. Isso acontece em outros níveis, viu, gente? A partir do momento que você está conversando com uma pessoa e essa pessoa te passa um conceito inovador, um conceito que é não muito alinhado com o que você pensa, você está sendo tirado do conforto cognitivo. O seu cérebro também quer conservar energia. Então é por isso que é um desafio você ter um debate intelectual com outra pessoa que não concorda com você. Tudo isso porque o nosso corpo ele está programado para conservar energia. Um outro ponto que fez a gente sobreviver tanto tempo é a adaptabilidade. A gente consegue se adaptar. Mas onde eu quero chegar é justamente na cola social que a empatia traz. Todos vocês aqui certamente participam de equipes no desempenho das suas funções de trabalho. E essas equipes elas são constituídas para que projetos grandiosos, projetos que estão acima da capacidade do indivíduo, possam ser criados, elaborados, levados adiante. Só que milhões de anos atrás, essa cola social serviu para sobrevivência. Imagina a pessoa na savana, no meio do deserto, no meio de uma floresta, como é que esse indivíduo sobrevive sozinho? Então, a cooperação entre os seres humanos foi muito importante para essa sobrevivência. Então, é por isso que existe esse mecanismo natural, essa cola natural, a empatia. E é por isso que nós temos o propósito. O propósito, você ter propósito ligado ao altruísmo, está diretamente ligado a esse mecanismo de sobrevivência. Não é à toa que muitos autores colocam justamente o propósito como puro altruísmo, como você servir ao próximo, servir aos sistemas, à sua família. Eu vou chegar mais adiante, mas eu entendo que vocês têm uma posição privilegiada em relação a isso, em relação à proposta. Não confundir simpatia com empatia. Simpatia é você falar amenidade. É você chegar para o outro e... Ah, que legal, como é que você está? Tudo bem e tal... Você até pode evoluir da simpatia para a empatia.
Mas a empatia, ela entende que existe essa sintonia emocional. Ok? E aí a gente volta para o gráfico, que agora deve estar mais claro para vocês. De um lado, nós temos o ego. Nós temos as atividades e os esforços voltados para si. O que distancia a pessoa do social, distancia a pessoa do propósito. Através do estabelecimento da comunicação, do rapport e da empatia, você consegue chegar ao seu propósito. E aí você vai me perguntar, poxa, Romulo, então quer dizer que para eu descobrir o meu propósito, eu preciso ser empático? Para você chegar no seu propósito, será mais fácil se você for empático. E se você se relacionar bem com outros indivíduos. Porque a partir daí, você vai se importar com aquela pessoa. E a partir do momento que você se importa, você começa a ter atividades altruístas. E o que, que isso tem a ver com o que vocês fazem? Eu vou explicar mais adiante. Vocês já viram esse gráfico em algum lugar? Vou colocar uma dimensão adicional aqui. A gente tem do ego ao propósito através da empatia. Só que eu coloquei um eixo adicional, felicidade. Felicidade material. Quem arrisca dizer o que é felicidade material? Passa tudo no débito. Passa tudo no débito. A felicidade material é aquela felicidade quando você compra um carro, uma bolsa, uma roupa. Tá, mas comprar uma bolsa, comprar um carro, então isso é felicidade? Depende. Depende de como aquela pessoa, do mindset daquela pessoa. Tem pessoas que exercem o adquirir material como busca pela felicidade. E qual é o efeito colateral disso? É que é uma busca efêmera. Altas e baixas. Você adquire, exerce poder, eu incluo aí, tá? Na felicidade material. Você exerce poder, você compra alguma coisa e fica feliz. Aí deixa de ser novidade e aí você fica triste. E aí a gangorra. Você começa a comprar, é quase um vício. Na verdade, é um mecanismo muito semelhante ao vício. E o que seria a felicidade contextual? É aquela felicidade que não depende de coisas materiais. Ela depende de momentos de felicidade. É você chegar em casa e abraçar seu marido. Dar um beijo e dizer eu te amo. É você abraçar sua filha. Levar sua filha no colégio. Ter carinho por outra pessoa. Esses são, na minha opinião, os momentos de felicidade contextual. E quem quer arriscar a felicidade existencial? Fazer o bem ao outro. Um sentido de vida. Exatamente. A felicidade existencial, ela é o resultado de você buscar o seu propósito. A partir do momento que você descobre qual é o seu propósito e você persegue esse propósito, a sua vida vai ser preenchida de felicidade contextual, de felicidade existencial. Aí eu vou dar um exemplo que eu gosto muito. Vamos lá. Imagine um profissional que acabou de concluir um projeto. E por causa desse projeto ele ganhou uma bolada. Ganhou uma comissão, enfim. E ganhou destaque também no trabalho. Por causa desse projeto ele foi lá, ele subiu no palco, ele foi aplaudido e ganhou dinheiro. Uma pessoa que está trabalhando na felicidade material, o que é que ela vai enxergar? Dinheiro. Ela vai enxergar o dinheiro. Ela vai enxergar que com aquele dinheiro ela pode comprar um carro. Ela vai enxergar que com aquele dinheiro eu posso comprar uma casa. Agora, já na felicidade contextual, o que é que ele vai enxergar? O momento ali. Sucesso. Sucesso. Ter subido num palco, ter sido aplaudido. Reconhecimento. Conhecimento. Reconhecimento. E a felicidade existencial? Mesma situação. Ele cumpriu o propósito. Contribuição. Contribuição. Para quem? Para o sistema. Para o sistema, a família. Também. Ele comprou aquela casa e se sente muito satisfeito de ter comprado aquela casa porque ele conseguiu dar um lar melhor para sua família. É a mesma situação. E aí quando você cruza a felicidade existencial, a felicidade contextual e a felicidade material, você tem uma matriz do que é sucesso material, contextual e existencial.
E o que é que isso tem a ver com vocês? Tudo. Tudo. É, eu acho a palavra servidor uma palavra linda. Ela pode ter sido, no passado, associada a coisas não tão positivas. Mas é uma palavra linda. E não no sentido da submissão, mas no sentido de servir, de agregar aos sistemas aos quais vocês pertencem. Percebem a relação direta da palavra servidor com propósito? Isso é muito lindo, gente. E tem um outro elemento aqui. Será que eu preciso mudar o que eu faço no meu dia a dia para buscar o meu propósito? Não, basta você mudar a forma com a qual você vê o que você faz. Quer um exemplo? Um advogado. Um advogado que há 20 anos defende seus clientes e ganha muito dinheiro com isso. Ou um outro advogado que há 20 anos luta por uma sociedade mais justa. Vejam que são dois mindsets completamente distintos. E aí, até para passar para vocês uma história que a Monja Cohen... Vocês conhecem a Monja Cohen? Sim. A Monja Cohen coloca isso e acho fantástico. É uma metáfora onde ela pergunta para um pedreiro: o que você faz da vida? E o pedreiro responde: ah, eu construo casa, eu coloco tijolo sobre tijolo, enfim, levanto parede. E para um segundo pedreiro, ela faz a mesma pergunta e obtém como resposta: eu construo lares. É a mesma coisa. Então, mais uma vez, usem isso ao favor de vocês. Vocês, de fato, têm uma profissão linda. Basta vocês enxergarem, perceberem isso dessa forma linda. Obrigado, gente. É isso aí. Presentinho, obrigada pela palestra, pelas palavras incríveis de motivação. A gente vai abrir agora para perguntas. Antes disso, eu tenho mais alguns recadinhos.